Senadora dos Estados Unidos pede regras claras para o mercado cripto após decisão no caso XRP. Então, a grande verdade é que basicamente a gente viu o governo tomando decisões, a SEC, né, tomando várias decisões aleatórias. Ah, vamos processar a Ripple, vamos processar a Paxos, vamos processar a Binance, vamos processar a Coinbase porque eles estão operando valores mobiliários sem autorização. Calma lá, calma lá. Então, vamos fazer o seguinte: Pega a definição de valores mobiliários, cruza com o mercado criptomoedas, estabelece um conjunto de regras para então fazer o negócio rodar. Agora, sair aleatoriamente multando de acordo com a sua vontade realmente não faz o menor sentido. Eu sou contra o estado se meter na sua vida, na vida das pessoas e tudo mais. Porém, ao mesmo tempo, eu sei que o estado não vai parar de se meter. Inclusive, a maior parte das pessoas é a favor da intromissão do estado. É isso que me deixa até inconformado. Mas se a gente vivia um negócio que se chama democracia ou era para pelo menos ser uma democracia, então pela lógica, né, não faz sentido. De qualquer maneira, a ação que que o governo americano está tendo em relação aí às criptomoedas, e isso acaba impactando o resto do mundo.